relacionando Eva com Maria, como houve a queda do gênero humano, através de uma mulher, Deus quer também que haja uma mulher na obra da restauração do gênero humano. Quem pecou? Adão. Quem vai restaurar a obra de Deus, que foi destruída pelo pecado, a ordem sobrenatural? Vai ser Jesus Cristo, mas com a participação também da mulher. E se todos nós podemos rezar uns pelos outros, evidentemente que Nossa Senhora, mais do que ninguém, ela pode interceder por nós. E essa intercessão de Nossa Senhora é que faz com que ela seja a medianeira entre Deus e nós.